Só é possível dar aquilo que se tem. Existe um mundo de coisas aqui em mim. E é assim que eu ajo e reajo ao mundo. Colocando o sentido e o valor das coisas como são dentro de mim. E você não tá livre, pois age e reage a mim e aos outros mundos, inevitavelmente, pondo o sentido e o valor do mundo que traz consigo. Te tiro por mim, me tiras por ti, e pensamos que nos entendemos, mas não é bem assim. E não teria como ser, já que como o mundo que somos, estamos sempre em movimento. E não dá pra fugir se não gostar, fingir mostrar alguém que não está aqui. Aí, é como criar um buraco negro dentro de si e perder o controle de decifrar aquilo que nos orbita. Aqueles. Mesmo erroneamente. Confunde. Confunde. Só é possível dar aquilo que se tem. Melhor não se perder. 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 Acho que é a única coisa que ninguém conseguiu ainda
privatizar. E eu acho que do quente do jeito que tá, acho que ninguém quer também, né? Imagina só. Mas eu acho que é isso, meu pessoal. Energia. A energia assim, de potência, assim, de vitalidade. Sol, margaridas, amarelo, adu. Toma, amarelo, rato, bum. Não sei se é uma coisa muito prudente de falar agora, que a J.K. Rowling está cancelada, mas me lembrou muito o Ron Weasley fazendo esse feitiço babadeiro no Harry Potter e a Pedra Filosofal. Ele não quer me dar o azul! Vai. Lembra mar, porque eu amo mar, apesar de a gente não se ver muito, mas eu, nossa, sou apaixonada, assim. Primeiro porque eu, quando eu entro nele, né, quando eu me banho no mar, é como se, sei lá, reenergizasse, assim. E também porque me traz, é como se fosse, como eu posso dizer, eu não tenho assim, mas como se fosse um aviso, não sei, um bilhete, de que a gente não pode ter tudo o que a gente quer, sabe? Acho que querer não é poder. Eu sei, é louco, né? Muita gente vê com outros olhares, mas eu fico pensando assim que a água é tipo vida, né? Então a gente precisa consumir água e tal. E aí a gente tem aquele marzão inteiro. Não que eu queira beber, porque eu acho ele lindo e eu acho que é exatamente por isso que... Porque a gente não pode ter que ele é assim, o que ele é. E a gente ainda estraga, né? Mas acho que ele me dá muito essa mensagem de que nem tudo que a gente quer tem que acontecer, sabe? Do jeito que a gente quer. Eu não sei se eu consegui explicar, mas é isso aí. É, acho que eu tenho que dizer que o azul é minha cor favorita. É, tem uns significados que a gente vai vendo nas redes sociais, aquelas coisas bem tolas, falando que o azul, o azul é a cor favorita dos loucos. Será? Ou será que eles só têm bom gosto? Será que eles são loucos mesmo? Eu tô começando a achar que quem é louco é quem chama louco de louco. Mas no fim das contas é todo mundo louco. Ou não. Sei lá. Não sei. Aí eu lembro que quando eu era pequena, eu queria muito fazer balé. Sabe? Usar aqueles colantes rosa, que ela sai minha rodada. Achava muito chique, assim, porque eu via nas novelas, né, via na televisão, eu queria fazer. E é muito louco, porque quando eu fui ficando adolescente, eu quis me afastar de muita coisa que era vinculado ao que se dizia feminino, né? E aí eu comecei a julgar quem fazia balé. Aí eu lembro que quando eu tava no ensino médio, eu conheci uma amiga que ela fazia balé e era, tipo, muito linda. E aí eu voltei a gostar de balé. Não pra fazer, porque não é minha praia, mas de gostar, assim, de ver, de assistir, de admirar, sabe? É louco. Essa traz algumas lembranças que não são tão boas, ou são boas. Essas lembranças trazem do momento que eu virei hater da Beyoncé. Boatos que eu virei hater da Beyoncé por causa de um ex muito louco? Talvez. Mas essa cor especial me lembrou um clipe do álbum homônimo dela, né? Que é com o nome dela. O álbum da Beyoncé com o nome da Beyoncé. Muito criativa ela, né? Meninas, tudo bom. É. Lembrou aquele clipe? Driving out of the partition, please. Nada. Assim, nada, nada. E é até
tem aquele negócio de que o branco. De que o branco seria tipo a união de todas as cores, aí no caso seria meio que a união de muitas coisas, né? Se a gente vai linkando cores às coisas, mas quando me vem assim eu não penso em nada. Nada. Eu tô começando a achar que eu vou ser cancelado pela diretora desse filme aqui, da editora, mas aí eu não sei, né? Quem sabe se não fica uma coisa legal de ser utilizada. Mas o branco, eles dizem que é a cor da paz, né? Será mesmo? Não sei. Só sei que eu não gosto muito de branco, não, assim. Essa cor branca é muito estridente. Deixa a pessoa meio além com um negócio velho, branco, tá? Mas batom vermelho. Não só o batom vermelho, mas o batom vermelho de alguém. Ai. É isso. Acho que já tá bom, já. Essa cor, ela me traz um pouco de ranço, pra ser bem sincero. Não pela cor em si, mas pelo que ela representa pra mim. Assim, ela me lembra muito um uniforme de uma loja que eu trabalhei. E, nossa, exploração total, humilhações. Essa cor me remete muito a isso, me remete a essa coisa negativa, devido à cor da loja. E isso não é uma coisa muito legal pra mim. Então pode pular, né? Vamos pra próxima. Onde eu morava tinha uma mata bem na frente da minha casa e uma barragem também, né? E aí acho muito engraçado porque essa mata ela me despertava alguns opostos, né? Que era tipo uma sensação de paz, de certa forma, e de medo também, né? Uma aflição talvez. Porque à noite eu tinha muito medo do que podia sair de lá. E pela manhã era muito louco, era tranquilo. Porque, sei lá, né? Era muito bonito o que vinha de lá, né? Os sons que vinham de lá. Então, pássaro. Cigarra, né? A imagem, né, da mata com a barragem, o sol. Ai, era bem bacana, assim. Bem bacana mesmo. Ai, gente, salve o Pantanal. Militei. Brincadeira. Salve o Pantanal de verdade, meninos. Me lembra mato, me lembra essa coisa do mato, me lembra que eu tenho muito medo de estar no mato, não pelo mato em si, mas pelos bichos que tem no mato, porque eu morro de medo de bicho, eu não posso ver uma muriçoca, eu fico louco, louco, quem me conhece sabe, meu filho, se tiver uma barata na casa, eu abandono a casa, tá com fogo na casa, vou embora, pode deixar pra ela, porque eu, se for depender de mim de matar barata, misericórdia. Falando em barata, eu me lembrei de uma história, olha só, olha o que o verde me fez pensar. Uma amiga minha, uma vez foi dormir lá em casa, menina, eu acordei uma vez com a barata fazendo cosquinha no meu pé, tu acredita? Pânico, pânico, pânico total. Ai, gente, nunca mais na minha vida. Ai, gente, olha. Nesse dia eu tive que matar duas baratas dentro de casa. Vocês têm noção? Duas baratas dentro do meu quarto. Uma delas fazendo cosquinha no meu pé. Isso é baseado em fatos reais, né? Foi triste.
Cada cabeça é um mundo. O que vejo, o que escuto, o que sinto é um reflexo de mundo que vivo em mim. Cada cabeça é um mundo. O que vejo, o que escuto, o que sinto é um reflexo do mundo que vivo em mim.